Qualquer ensino médio pensado para o país, Ronei, precisa pensar, por exemplo, o ensino da classe trabalhadora, né? Dos jovens que estão no mercado de trabalho. O novo ensino médio não pensa nesse grupo. Na verdade, o que o novo ensino médio faz é colocar como eixo o ensino integral, que tem como consequência, alguns estudos têm mostrado isso, a expulsão do jovem trabalhador das escolas, porque você tem como consequência, quando uma escola vira uma escola integral, ela fecha o período noturno e ela fecha os cursos de educação de jovens e adultos, né? Então, a questão de atender o jovem trabalhador, mas também o adulto trabalhador. O país tem um grande passivo aí de pessoas adultas que não concluíram a educação básica, né? Então você tem que pensar uma política séria de educação de jovens e adultos. E boa parte dessa população vai precisar estudar no período noturno, né? Se você olhar os dados, você vai perceber que existe uma política sistemática de fechamento do ensino noturno e de fechamento de turmas da educação de jovens e adultos. Então, o ensino médio, o impacto mais imediato vai ser aumentar ainda mais a evasão escolar. Sim, porque o que você tem é, a partir de uma escola de tempo integral, que ela não tem uma política de permanência estudantil, né? O jovem trabalhador, ele não vai, se ele precisa trabalhar, ele não vai parar de trabalhar para ir para a escola, porque é uma questão de necessidade. O trabalho se impõe como necessidade na vida de todos nós, né? Nós sabemos disso. Então, uma escola de tempo integral para a juventude trabalhadora, ela necessariamente precisa ser acompanhada de uma política de permanência, né? E isso não está acontecendo na reforma, porque, na verdade, Ronei, a reforma do ensino médio, ela é uma política de barateamento da educação da juventude brasileira, né? Por isso que eu falei que a questão do financiamento, ela é essencial, né? Ela não é uma política de universalização do ensino médio para valer. Porque esses grupos que estão no lobby, em defesa da reforma, esses grupos sabem muito bem que no Brasil, universalizar o ensino médio não é uma coisa simples. E não é algo que você consiga fazer sem uma política de permanência dessa juventude, porque é uma característica, né, do Brasil que os jovens começam a trabalhar muito cedo aqui. E uma boa parcela dos jovens só podem estudar na medida em que exista uma oferta escolar que eles consigam conciliar com a atividade de trabalho, né? Então, é claro que também esse mundo do trabalho mudou muito, né? Então, não é aquele mesmo mundo do trabalho dos anos 80, em que você simplesmente o jovem trabalhava o dia inteiro de carteira assinada, ganhando um salário mínimo e estudava à noite. Também não é isso. Quer dizer, tem uma outra complexidade, porque os trabalhos hoje também são muito mais uberizados, muito mais precarizados, né? Enfim, você teria que pensar sim uma oferta escolar que pudesse atender essa juventude. O que as escolas de tempo integral fazem, por exemplo, em São Paulo, a gente tem os estudos do Eduardo Girotto, do Fernando Casso e da própria rede Escola Pública Universidade, que mostram que você abre a escola de tempo integral, você fecha o noturno e você expulsa esse estudante para as escolas da periferia ou simplesmente para evasão escolar. É isso que a gente tem visto acontecer.